Olá pessoal, hoje vou mostrar a vocês como baixar o Spotify em seu Chromebook. Primeiro, acesse o menu de pesquisa e então digite Spotify. Então, selecione o aplicativo para baixar. Lembre-se de estar conectado à internet. Então, clique para adicionar o aplicativo. E ao finalizar, toque para abrir. Agora que ele está pronto, basta entrar em sua conta e você poderá curtir seu som em seu Chromebook. Lembrando que caso não tenha uma conta, você pode entrar com a do Facebook. Obrigado por assistir em mais um vídeo Samsung. Para mais informações, acesse o nosso canal. Até mais!